Não tem, não existe. De longe. Não. A Lamborghini é Ela maravilhosa, mas em alta. Ó, Sim, escuta o que eu tô falando. em rotação. Em alta, rotação alta, não existe um barulho mais bonito que a Ferrari. Em alta. Tirou em alta, a Lamborghini é legal porque, cara, o barulho dela é... Liga lá, o barulho dela é animal, cara. É absurdo. Olha, quando ele liga o carro, você não consegue conversar. Então, pra quem anda mais aqui na cidade, igual que é o meu caso, a V10... Prédio, como é que faz no prédio? Não, o pessoal ficava bravo, cara. Ficava bravo comigo. Falei pra reclamar na multa Lamborghini. Não, mas olha que ela vai ligar, se liga. Olha o barulho dela. Depois a gente mostra o interno.